What's good, YouTube? It's your boy Zay Rashad, back at again with another reaction video. Today we got Favela Vive, The Cypher, it's ADL, Saint, Rallo, Freud, produced by Indio. I hope I said all this right. I probably said all of it wrong, so you know what I'm saying? Whatever, I tried, alright? I'm not the greatest person. It's been requested. I appreciate all the support, for real, for real. If y'all haven't noticed, I'll sit there, I'll try to go through each different country. I'll try to get at least one video during the week. At least one to three videos, honestly, of each country. So, if you don't get what you want, alright, don't worry about it. Eventually, it's coming. It's coming, alright? I work my ass off, so let's get into the video. And I got the closed caption in this bitch so I can finally understand. They hating. Let me see. Yeah. I ain't mean to do that. Damn it. Why is the closed caption not working? Y'all seeing my poverty ass setup? Hold up. Can I do the auto translate to English? Motherfucker, you better went to English. Alright, bad. São lagos, puto, atraído por maconha e fixação. Pra fazer arte, misturava tinta e destruição. Todo ano é igual e todos querem tênis novo no Natal. Bom favelado, ansioso, na espera do carnaval. Se de toque era meu grau, baile funk era o lazer. Com a melhor roupa que nós tinha, beijando novinhas na matinê. Esperando a ponte, brigando de curtinho, sempre no meio de todo caô. Pequena abusada, andava com malandro que trocava em baile de corredor. Era só o menor do morro, achando que sabe de tudo. Arrastando Kenner todo de ciclone na época. A moda era andar de veludo. Quando eu vi o Zopala com a roda cromada, armala fechada no alto-falante. Muita cachaça toda nessa fita, perdendo a calcinha só pra traficante. Mudei a cara já sabendo que a chance era 1 em 100. Porque a vida que nós leva é a vida que nós tem. Sociedade, o problema é essencial. E se ninguém vai ser do bem, bom, tentemos ser menos maus. É igual miséria do império. Bem-vindo à América, buscando as semi-automáticas, zumbi periférica. Quem insulta os cães, agora não tem razão certa. Faz o abraço é com ser braço, onde a mão que aperta a assombração. Até saber o que as sombras são, eles não são mais como os pais. Quantos suores são que constroem novos Brasis? 8 mil dias na terra, ainda não encontrei razão, meu Deus. Nem todo sorriso é feliz, nem todo choro é triste. Nem toda saudade é má, nem toda fé persiste. Já faz um tempo. O silêncio do lado bom garante que ele não existe. Não acreditar em quem somos, acreditar onde estamos. Temos de vencer e por isso que lutamos. É, muito se esquece, mas nem tudo se releva. Porque a vida que nós temos é a vida que nos leva ao caos. Adaptemos a paz tão relativa, já não mais inspira nós. Aqui embaixo, quase não há luz em como somos de fato. É um lugar que nunca foi. E até se você aparecer pintada de ouro na minha frente, eu te vendo na próxima esquina. A rua ensina, coração gelado, abre os olhos, a Bíblia. Se a palavra valer, acredita. Verdade alfa, e eu vendi minha alma pra minhas ações, minha doutrina, minhas cláusulas. Confere, Rafa, vai ser tudo ou nada. E se fechar a boca, o peito fala. Responsa pro cenário do tiro de nós. Morreu Freud, salva. Fechou, eu de novo no mesmo erro. Então vamos lá, se precisar muito mais que só xingar o governo. Bater no peito, veio amarela no avesso. Escuta a sua voz, eu sei de todos os seus segredos. E as crianças foram brincar de viver, mas viver tinha um preço. Os pais tentaram salvar a família, problemas com a rua, economia do avesso. Pela cidade, eu tô só demais pra isso. E ofereci o mundo, ela falou, não deixo. Eu queria tudo e eu sempre lutei por tudo que eu tenho. Eu fazendo do mundo um inferno de gelo. Os anjos me falaram pra eu fazer o que eu quiser. As paredes escutam e a verdade é só o começo. O povo não luta, opressão é com gueto. No meio da selva, outra cena, outra rua. E o mesmo suspeito, Olimpíadas é pra quem vai ser. What's crazy about this, I'm looking at it, okay. And with the captioning, I'm not 100% sure that the caption is
100% correct, but if I hadn't put it on, I would have thought that maybe they were being hype, but they're actually speaking about real subjects on this. That another street and at least one Olympus is for those who are affiliated with, like, they're speaking on some real facts here, so that's pretty dope, actually. Se as escolas não incentivam o esporte, o respeito do branco ou preto. Compra da Colômbia pra comprar cordão de ouro, medalha de honra por matar o filho dos outros. Eu sou filho único, tocar minha mãe na estrada. Resposta pra esses músicos do tipo, se eu morrer minha mãe me mata. Timba SB, meus amigos tão chateados, porque eu nunca tinha andado assim tão prateado. Quero dizer que não é assim tão mastigado, mas faz ideia que vou mudar o mundo, tem espaço. Café do Dunkin', feliz como um McLunch do McDonald's. Assisto Donald Trump, mas odeio Donald Trump. Também não leio Hamlet nem Shakespeare, ou eu tive infância registrada a ocorrência. Se perceber a vizinha ligando a polícia, ligando a ambulância. Camaleão adaptado à fluência, escrevo outra letra no caminhão de mudança. Favela ainda vive mediante ao crime, onde se nasce menor sem paz. O mortal onde cai, se crescer pra onde vai. Vai saber, se comer pra não ficar, menor fica terrível. Os caras só corta lançamento, corta os armamento. Mesmo não de mil real no pé, morrem num combate violento. Um filme sangrento, que o vilão você sabe quem é. Não é pobre, estuda fora, se matar de droga. Faculdade paga, o esqui na beira da orla. Nunca andou na sola, nunca brigou com o espaço de fora. Nunca ficou na mira da pistola, da vida ou da ponto 40 dos cana. Não aprende a lição que diz pra não ser só playboy do veloz ter. Pra ser, pra não só ter, aprender a ter caráter. E saber que o coque cheiras, financia beretas e munições. Que faz pretinho de peneira, transforma heróis em vilões. Seu ritmo frenético, vodka sintético. Manda lotar dalilas ao redor. O couro tá comendo na night. O bonde tá passando, pai, favela vive. Don't get me wrong if I mess this up. Like I said, I'm trying to interpret it from an American perspective. So it's not going to be 100%. They're talking about where they live at. They're saying they live in the slums and how bad it is. And basically that it ain't really had the options of school and all that. It was more pushing drugs. From me reading the subtitles and all that. From reading that, it seems like that's what it's kind of pushing at. It's more towards they weren't given too many opportunities. So, like I said, I could be wrong. Let me know. I'm here to debate it, please. If you want this and you like more, let me know in the comment section below. Make sure you subscribe. Till next time, peace.